And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund.
Olá a todos e bem-vindos a este confronto entre duas equipas com formas de estar e objetivos bastante semelhantes. Qualquer uma delas procura agarrar já uma vitória e começar assim da melhor maneira. Vamos começar este campeonato com tudo a que temos direito. Um verdadeiro monumento ao futebol, este estádio. Prestígio é coisa que não lhe falta. E já temos futebol. Pode lançar o contra-ataque. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa. Mas quando não há precisão, tudo isto se perde. Procura alguém na frente. Tenta meter a bola no espaço. Sai mal o passe. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Oh, boa leitura de jogo. Um passe muito denunciado. Facilitou a vida ao defesa. Martínez. É um passe de rotura. Intercepta o passe. Faltou precisão no passe e foi um bocadinho denunciado. É, mas estes são os passes mais complicados de fazer. Só resultam com uma precisão total. Tenta isolar o colega. Interceção importante. Remata! Mete mais para a frente. O contra-ataque ganha força. Procura espaço nas costas da defesa. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Não consegue chegar à bola e faz falta. Interceptou. A leitura impecável do lance. Passe errado. Passe longo lá para a frente. A defesa tenta manter a concentração. Procura alguém no ataque. Tem tudo para fazer o golo. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Passos curtos a hipnotizar o adversário. Passe a desmarcar. Mas que grande chance! A bola não chega ao colega. Pode rematar. Joga mais para a frente. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Podem lançar o contra-ataque. Estica a perna e ganha a bola. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa. Mas quando não há precisão, tudo isto se perde. Luís Araújo tenta novamente. É uma bola perdida e o jogador está lá. Foi uma boa defesa. Passo curtinho. Cruzamento a sobre. Toca na bola de cabeça. Agora há uma oportunidade súbita de contra-atacar. É preciso estar sempre atento. Bem visto. Percebeu a trajetória da bola. É uma excelente antecipação. Não consegue fazer o passe a rasgar. É, a intenção estava lá, mas o passe não foi bem executado. Passe muito perigoso. Vai tentar o tiro. Está feito o golo. Sim, mas neste lance a pressão do bloco atacante foi muito boa.
conduziu ao erro e depois o contra-ataque foi fantástico. Pode ser que este golo inaugural anime o jogo. Trabalharam bem para conseguir o primeiro golo da partida, mas o trabalho tático começa agora. Coloca a bola nos pés do adversário. O cruzamento sofre um desvio do defesa e é pontapé de canto. Mete a cabeça à bola. Não conseguiu dizer sim ao golo. Ele parece um tanque com chuteiras. Não, este não vai deixar passar. Martínez. Passe errado. Martínez. There will be 1 minute added time. Jogada de muito perigo. Olha a oportunidade. É um bom remate que marca o fim do primeiro tempo. Desde que chegamos ao intervalo, resultado em 1-0 e tudo em aberto. Tudo para ser decidido nos próximos 45 minutos. Que leitura fazes dos primeiros 45 minutos? É o sistema de jogo desta equipa a funcionar. Tem um bloco recuado, mas ao mesmo tempo convida o adversário a arriscar. Depois tem jogadores muito rápidos no contra-ataque e conseguem criar jogadas de perigo. Foi uma primeira parte de peras. Vamos ver se a segunda mantém o ritmo de jogo e para que lado vai pender a balança no final. E o esférico já mexe nesta segunda parte. Acredito que o jogo vai ficar mais aberto agora. O adversário tem que arriscar, vai deixar espaços para o contra-ataque. E agradeceu o brinde. Um passe muito denunciado, facilitou a vida ao defesa. Tem espaço, vai sair o tiro. Aquele passe merecia outro desfecho. Excelente visão de jogo, entrou no 1-1 com o guarda-redes, mas não conseguiu finalizar. Estamos a ver uma mudança de atitude nesta equipa, Pedro. Sim, parecem esfomeados atrás da bola. Um pressing alto, sempre com a mira no adversário que tem a bola. Se conseguirem manter este ritmo, não tenho dúvidas que vão começar a surgir lances de muito perigo. Parece que o perigo vai agora rondar outra baliza. Por isso é que não se pode facilitar nas bolas paradas. A bola não chega ao colega. Excelente recepção. Pode entrar. E ele arriscou-se bastante ao fazer isto. Parecia uma personagem de filme de super-heróis. Agora há uma oportunidade súbita de contra-atacar. Há sempre um risco disto acontecer. Tenta o remate. E voltou a faltar uma pontinha de sorte. É uma equipa que entra muito rápida, a criar muitas oportunidades, com muita velocidade no ataque. O golo pode acontecer a qualquer momento. O golo da vantagem surgiu ao cair do pano da primeira parte. E continuamos com o 1-0. Pôs um travão naquele ataque. A bola chegou até ele. Soltou-se dos adversários. Martínez. Bem visto. Percebeu a trajetória da bola. A leitura impecável do lance. É deste tipo de jogadas que esta equipa precisa. Agora é apontar todas as baterias ao ataque. Sem dúvida. E
Bola no espaço. É perigoso. Deixou o pregado ao relvado. Fez tudo errado. Tem tudo para lançar o contra-ataque. Oh, boa leitura de jogo. Um passe muito denunciado. Facilitou a vida ao defesa. Tenta o contra-ataque. Bola em corrida junto à lateral esquerda. Não. Voltaram a não ter sorte. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no presente. Vai precisar conta, peso e medida. Passe interceptado. Estão a controlar a posse de bola. Só falta o gol. Interceptou. É uma excelente antecipação. Tenta abrir uma brecha na defesa. É um passe de qualidade. Remate. Que belo e novo de bola este golo. Este golo carimba o passaporte de volta à disputa do resultado. Ele atacou aquela bola perdida e fez o golo. Parece fácil. A bola sofreu um desvio. Caiu na área de ação do avançado, mas ele manteve sempre a cabeça fria. E só por isso é que fez o golo. Reatamos a partida após o golo do empate. Agora há que manter a concentração. A procura do golo do empate foi muito desgastante e o adversário ainda tem tempo para responder. Não, não consegue dar a volta a este adversário. Conseguiu receber a bola. Já pensa o que fazer a seguir. Tem tudo para fazer o golo. Recebeu a bola. Cruzamento na diagonal. É o momento do tudo ou nada. Ou se contentam com o empate, ou então têm que arriscar tudo nestes últimos instantes do jogo. Pode ser perigoso. Acertará no alvo. E é golo, já está. E levantou-se o estádio. Simples e sem quaisquer hipóteses. Rematou com muita confiança. Ele leu bem o posicionamento do guarda-redes e executou com muita classe. E já leva dois. Pode ter sido o golo que decide o resultado. É, agora não há tempo a perder. Tem que fazer chegar a bola o mais rápido possível à baliza. Martínez. Falta muito pouco tempo para faturar mais esta vitória. Aí está o apito final. Um resultado perfeito para conseguir o objetivo. Passou o teste com distinção.
Today the players are being escorted by boys from a local team in this city. Olá a todos e bem-vindos a este confronto entre duas equipas com formas de estar e objetivos bastante semelhantes. Qualquer uma delas procura agarrar já uma vitória e começar assim da melhor maneira. Vamos começar este campeonato com tudo a que temos direito. Um estádio fantástico. Acrescenta bastante personalidade a qualquer partida que acolha. Remate! Está lá dentro! Começaram o jogo muito bem, um futebol objetivo, intenso e com qualidade na finalização. A bola entra na gaveta. E não precisou de pensar muito. Decidiu imediatamente o que fazer à bola e sabia para onde rematar. Gol! After one minute is... Number 40. E conseguem fazer o golo cedo. Passe longo à procura de alguém. Coloca na direita e de volta para o meio. Desarme na zona de penalti, sem espinhas. E o defesa vai tratar do assunto. Tentar o golo. Agora há uma oportunidade súbita de contra-atacar. Por isso é que não se pode facilitar nas bolas paradas. Procura alguém na frente. Procura espaço nas costas da defesa. Bradley. Recebe o passe longo. A bola levava demasiada velocidade. Tenta isolar o colega. Recebeu a bola. Que tiro! Confirma-se! Aí está! A equipa conseguiu equilibrar as contas do jogo. Reflexos de matador. Estava no sítio certo. Este gol apenas acontece porque a defesa não soube o que fazer à bola. Reatamos a partida após o golo do empate. Ainda há tempo para jogar, mas foi muito importante terem conseguido chegar ao empate neste momento. Agora podem tentar virar o resultado. Podem lançar o contra-ataque. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa, mas quando não há precisão,
tudo isto se perde. Excelente desmarcação. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Vai sair o tiro. Está lá dentro. E estão de novo em vantagem. Tinha todo o tempo do mundo para fazer o golo e não desperdiçou a oportunidade. Pois é, Pedro. Este jogador sabe finalizar com precisão cirúrgica e não se pode dar espaços. A defesa desposicionou-se, reagiu muito tarde às movimentações. Agora tem um golo de vantagem. Boa leitura de jogo, como se exigia. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Tentativa de sair a jogar com passes rápidos. Esta aqui parecia que era para os apanhados. É assim que se defende, sempre a morder o adversário, sem deixá-lo virar-se para o golo. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Tenta marcar! Grande passe, mas a finalização não esteve ao mesmo nível. Havia espaço nas costas dos defesas, mas só um passe daquela qualidade podia ter furado a muralha defensiva. O passe foi muito inteligente, mas faltou a finalização. Muita raça neste lance. Bom passe. E foi um corte no momento certo. Pode ser perigoso. Vai precisar conta, peso e medida. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Passe a desmarcar. Joga para diante. Tenta o contra-ataque. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Está com espaço no flanco e pode avançar com a bola. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. E tenta jogar comprido. Passe muito perigoso. Mavinga, bem na interseção. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Bem visto, percebeu a trajetória da bola. A leitura impecável do lance. Recebe em boa posição junto à lateral. Passe errado. Recebe a bola e pode... Eita sorte! É uma bola perdida e o jogador está lá. Lá dentro! E os golos continuam neste jogo. Estava no sítio certo à hora certa. Aqui neste lance o atacante mostrou mesmo o instinto de gol. Percebeu que era...
And just a quick reminder today to please drink responsibly. Anyone appearing intoxicated or behaving in an inappropriate manner will be removed. Thank you very much for your cooperation. Bom, as questões na cabeça de muitos dos adeptos aqui presentes serão sobre o que sairá deste jogo. Mais um teste importante e se os resultados forem na direção certa, o clube só pode beneficiar no seu objetivo final. O apoio que vemos hoje é colorido, faz-se ouvir em pleno, o resultado é uma emoção que passa para este lado. É hora de acreditar. Um verdadeiro monumento ao futebol, este estádio. Prestígio é coisa que não lhe falta. Se só agora sintonizaram a nossa transmissão, estamos ainda nos instantes iniciais da partida. Esta jogada tinha a aura do perigo, mas acaba com uma boa interseção. Bem visto, percebeu a trajetória da bola. A leitura impecável do lance. Passe errado. E joga para trás, para o guarda-redes. O guarda-redes manda para a frente. Os defesas deixaram-no em fora de jogo, bem assinalado. A bola não chega ao colega. Bola no espaço, é perigoso. Passe errado. Passe longo lá para a frente. Tem tudo para lançar o contra-ataque. Ele vai sozinho. Recebe a bola e pode criar dentro. Remate. Bom corte a afastar o perigo. Muito bem. Estava lá o defesa para salvar a equipa. Boa progressão com a bola nos pés. Será que vai criar perigo? Oh, foi no momento certo. Está lá dentro. O que achaste deste gol, Luís? É uma finalização a matador, Pedro. Ele recebeu a bola numa posição privilegiada, mas a execução é perfeita. E conseguem fazer o golo cedo. Joga para diante. O perigo já rondava. Foi um bom corte. Joga para diante. A precisão é o elemento tanto no contra-ataque.
Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa, mas quando não há precisão, tudo isto se... Toca na bola de cabeça. Um bom remate, mas não surtiu efeito. Deixou o estádio em suspenso por uns segundos, mas o remate não foi perfeito. E agradeceu o brinde. Um passe muito denunciado, facilitou a vida ao defesa. Tentativa de sair a jogar com passes rápidos. A bola chega até ele. Que a baliza tivesse rodas. Depois de falhar um gol destes, só há uma forma de recuperar a confiança perdida. É marcar na próxima oportunidade. Interceptou. É uma excelente antecipação. Estamos mais ou menos com um terço de jogo decorrido. Não consegue fazer o passe a rasgar. Mas foi uma boa leitura de jogo. Ele leu muito bem a desmarcação do colega. O passe é que não sai perfeito. Tenta isolar o colega. Tenta a sorte! Aquele passe merecia outro desfecho. Os defesas precisam de ter mais atenção a este tipo de lances. Deram espaço na linha defensiva e podiam ter sofrido o golo. E já recuperaram a posse de bola. Procura alguém mais à frente. Foi uma boa jogada. Podia ter criado muito perigo. É, mas estes são os passes mais complicados de fazer. Só resultam com uma precisão total. Corte magistral. Salvou a equipa. Temos aqui alguns momentos emocionantes, mas no fim o elogio foi a defesa. Procura alguém no ataque. Podem lançar o contra-ataque. Intercepta o passe, bem jogado. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Que passe fantástico! Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. A bola não chega ao colega. Procura espaço nas costas da defesa. Sempre alerta como um bom escuteiro. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Passa muito perigoso. Recebe em boa posição. Está encerrada a primeira parte. E eis que chegamos ao intervalo. Resultado em 1-0 e tudo em aberto. Tudo para ser decidido nos próximos 45 minutos. Como te pareceu este primeiro tempo? Esta equipa não está a perceber a tática do adversário. Está a atacar muito, mas depois, quando perde a bola, fica desposicionada para o contra-ataque adversário. Está na hora de recuperar o fôlego depois de uma primeira parte intensa. Houve muita emoção e agora bem merecem os 15 minutos de descanso. Segunda parte já em andamento. Um golo solitário, mas que faz toda a diferença. Procura alguém na frente. Oh, boa leitura de jogo. A leitura impecável do lance. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Tenta meter lá na frente. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. A bola chegou até ele.
e agradeceu o brinde. Um passe muito denunciado, facilita. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa, mas... Remata! Que belo hino ao futebol este golo! E conquista uma vantagem de dois golos. Estes buracos na malha defensiva são um convite ao golo. É uma grande falha de marcação. Não se pode deixar um jogador sozinho de frente para a baliza num lance destes. E lá vão dois golos sem resposta. Era o golo que procuraram. Agora com 2-0 é mais fácil gerir o resultado. Falha o desarme e comete falta. Interceptou. A leitura impecável do lance. Tentam chamar o adversário, mas que grande chance! Tenta o contra-ataque e voltam a recuperar a posse de bola. Joga mais para a frente. Procuram criar desequilíbrios com passes curtos. Ganhou espaço e pode marcar. Atira a baliza. Substitution on the field. Ele procura a melhor opção para o canto. Belo cabeceamento. Procura outro remate. Substitution in.
Volunteers for each block, please report to the staff room immediately. Bom, as questões na cabeça de muitos dos adeptos aqui presentes serão sobre o que sairá deste jogo. Mais um teste importante, e se os resultados forem na direção certa, o clube só pode beneficiar no seu objetivo final. O apoio que vemos hoje é colorido, faz-se ouvir em pleno, o resultado é uma emoção que passa para este lado. É hora de acreditar. Claramente um dos estádios mais reconhecíveis nesta parte do mundo e cheio de cor. E se só nos acompanham a partir de agora, ainda não perderam nada. O jogo começou mesmo agora. Uma corrida forte pelo flanco esquerdo. O lance até começou bem, mas depois não houve ninguém que arrastasse a equipa mais para a frente. Um bom remate, mas não surtiu efeito. Fez tudo bem, conquistou o espaço. O remate é excelente, mas a bola bateu na barra. Joga para diante. Recebeu a bola. Bola no espaço. É perigoso. Rápido a recuperar a bola. Grande lance individual, muita técnica, mas foi a defesa que conseguiu ficar por cima neste lance. Esta jogada tinha a aura do perigo, mas acaba com uma boa interseção. Passos curtos a hipnotizar o adversário. Rematou! Como ele entrou e fez de cabeça! É golo! O guarda-redes fica muito mal nesta fotografia. O guarda-redes tinha que ter segurado esta bola. Largou-a para o pior sítio e a equipa acaba por sofrer o golo. Abre o marcador nos primeiros... Atira a baliza! Vai buscar! Já está! Nova alteração no marcador, um jogo impróprio para cardíacos. Os minutos a seguir ao golo são muito importantes. Por um lado, temos uma equipa que ganha confiança, às vezes até em excesso. E do outro, temos uma equipa determinada a repor o equilíbrio. Remate perfeito. E não precisou. Cabeceia nas alturas. Aí está! De novo à frente do marcador.
bom canto e bom cabeceamento. Foi um cabeceamento exemplar. Reagiu muito bem à bola e conseguiu mesmo dar a direção da baliza. Agora tem um golo de vantagem. Grande, vai sair o remate. Pronto para a recarga. Que golo! A bola tinha vida e voou para dentro da baliza. É o empate! Este encontro está muito imprevisível. A verdade é que o adversário não soube adaptar o desenho tático à esperada reação após o golo. Faltou aumentar os níveis de concentração e intensidade na recuperação de bola. Esta equipa apercebeu-se do excesso de confiança, partiu para cima e conseguiu voltar a estabelecer o empate. Estava no sítio certo à hora. Pode dar golo! O guarda-redes estava lá. E vão tentar repetir a brincadeira. Salta para encontrar. Consegue desviar para golo. Tentativa de sair a jogar com passes rápidos. Bem, tem sido um jogo excelente, tudo menos aborrecido. Procuram criar desequilíbrios com passos. Tenta a sorte! Está lá dentro! E voltam a ficar na frente. Contra-ataque sem espinhas, perfeito em todos os momentos. Incrível, Pedro, foi um contra-ataque fulminante. O adversário ficou paralisado, incrédulo. Só depois acordou quando viu a bola dentro da baliza. Um golo separa as duas equipas. Intercepta o passe. Cruza. Joga para diante. Procura alguém lá na frente com um passe longo. Estamos a ver uma mudança de atitude nesta equipa, Pedro. Sim, parecem esfomeados atrás da bola. Um pressing alto, sempre com a mira no adversário que tem a bola. Se conseguirem manter este ritmo, não tenho dúvidas que vão começar a surgir lances de muito perigo. Grande luta pela posse de bola. Bom trabalho com a bola junto à lateral direita. Passo para trás. É assinalado livre. Está muito longe da área. Não vai rematar direto. O melhor é passar para lá. Excelentes reflexos do guarda-redes. Intervenção com muita classe por parte do guarda-redes. O remate foi bom, mas o guarda-redes foi ainda melhor. Seguro, concentrado, com muita classe. Vai precisar conta, peso e medida. E o ataque acaba com aquela recuperação de bola. Cruza a bola. Toca na bola de cabeça. Passa muito perigoso. Excelente passe a rasgar. Ele parece um tanque com chuteiras. Em diagonal para trás. Excelente desmarcação. Mete, vai lá ao terceiro andar. Tenta novamente. Recebe a bola e pode. Que tiro! Já está, golo! Conseguem uma vantagem de 2 golos. Não perdeu tempo, recebeu e disparou para a baliza.
We are glad to inform you that today's match day programs are available from stands located by the gates. I'm sure they will make fine souvenirs.